Fim do mistério. As transmissões da Amazon na Copa do Brasil serão totalmente produzidas pela Globo. É o que você confere a partir de agora aqui nesse vídeo. Muito bem, pessoal, a Amazon escondeu o jogo, mas no fim das contas vai fazer nos seus jogos exclusivos da Copa do Brasil a mesma coisa que fez nas transmissões testes das finais da Copa do Brasil do ano passado entre Atlético Paranaense e Atlético Mineiro. Ou seja, é a Globo quem vai produzir as transmissões, tanto com geração de imagens, como também com a sessão dos narradores e comentaristas. A informação foi publicada hoje no Notícias da TV, reportagem do Gabriel Wacker, mas a gente tem também a confirmação das escalas dos jogos que já estão acontecendo agora, na quarta-feira que eu publico esse vídeo. O jogo do Santos contra o Salgueiro, por exemplo, está sendo narrado pelo Cleiton Carvalho com comentários do Marcelo Raed. Quem acompanha as transmissões do Sport TV já está acostumado com essas duas pessoas. E no jogo seguinte, nessa quarta-feira, do Cruzeiro contra o Sergipe, a narração vai ser do Márcio Meneghini com comentários do Pedro Moreno, também conhecidos aí dos jogos do Sport TV nos últimos tempos. E assim serão os 30 jogos exclusivos da Amazon. Nessa fase da Copa do Brasil, a gente já mostrou aqui em outros vídeos, mas não tem problema, mostramos de novo. Além do jogo do Santos contra o Salgueiro e do Cruzeiro contra o Sergipe, que estão rolando nessa quarta-feira, na semana que vem vão ser mais 3 jogos entre Mirassol e Grêmio, Sport contra o Altos do Piauí e o Vasco enfrentando a Ferroviária de Araraquara. Esse contrato foi fechado em dezembro do ano passado, é um sublicenciamento, mas que confere à Amazon 36 jogos da competição, sendo 30 deles de forma completamente exclusiva, o que significa que você não vai poder acompanhar essas partidas nem pelo Sport TV e nem pelo Premier. Os 6 jogos compartilhados nada mais são do que as 2 semifinais de cada lado, ou seja, 4 jogos, ida e volta, e mais os 2 jogos da grande final, ida e volta também. Portanto, de agora até as quartas de final, a gente vai conviver com esse cenário, no qual a Amazon terá jogos exclusivos no streaming. A Amazon tem feito, como eu falei aqui no canal, uma divulgação no sentido de que você pode aproveitar 30 dias grátis para acompanhar a competição. Inclusive, deixo mais uma vez o link aqui na descrição e também no comentário fixado para que você possa pegar esses 30 dias grátis e acompanhar os jogos que vão rolar agora nessa primeira fase para acompanhar aí como é que serão. Bom, como eu falei e citei no começo do vídeo, esse esquema de transmissão com a Globo produzindo imagens, narração e tudo mais, já foi visto nos 2 jogos da grande final do ano passado. Pouco divulgado, é verdade, mas algumas pessoas que acompanhavam o canal já tinham visto que a Globo foi a responsável pela transmissão daquele jogo no Prime Video e não era uma mera reprodução do que estava na TV Globo Aberta ou no Sport TV e Premier. As imagens eram evidentemente as mesmas, afinal de contas a Globo não faria uma dupla geração da mesma partida, mas naquela época teve sim uma equipe de transmissão e a narração dos 2 jogos foi do Antero Neto, que é da Verdes Mares, afiliada da Globo no Ceará, mas que também já trabalhou no Sport TV no Rio de Janeiro há alguns anos. Nos jogos da final da Copa do Brasil do ano passado, as transmissões do Prime Video traziam os GCs aposentados do Sport TV. No momento em que você está assistindo esse vídeo agora, muito provavelmente a gente já sabe como são as transmissões porque está rolando o jogo do Santos. Mas ficava aqui a expectativa no momento em que eu gravava esse vídeo, se eles iam usar ou não os mesmos GCs aposentados do Sport TV ou se padronizariam de alguma forma com o que está no ar atualmente, ou na TV Globo ou no próprio canal pago. Mais um tema que provocou muita polêmica essa semana e continua provocando são os jogos que não foram escolhidos nem pelo Sport TV e nem pela Amazon nessa primeira fase da Copa do Brasil, porque alguns deles estão conseguindo transmissão mediante acordos pontuais entre CBF e Globo. É o caso, por exemplo, do duelo entre Tocantinópolis e o Náutico, que será transmitido ao vivo e com imagens pela TV Timbu, o canal próprio do clube. Já o Botafogo de Ribeirão Preto, por exemplo, que está jogando nessa quarta-feira contra o Azures, fez um acordo também com a Live Sports, a empresa do João Palomino. Lembra dele? Ex-ESPN Brasil, foi chefão do canal da Disney até há pouco tempo atrás. Então, não só fez um acordo para transmitir esse jogo com autorização da Globo, como o próprio Palomino é o narrador dessa partida. Então, é uma coisa bastante interessante, está aberto também ao vivo e com imagens, nesse caso aqui no YouTube e também no Facebook. Mas está muito difícil dar conta de tudo, pessoal. As pessoas perguntam o dia inteiro se tal jogo vai ser transmitido, esse jogo vai poder. A gente sabe do jogo do São Raimundo contra o Manaus, que vai passar no GE.globo. A gente sabe desses casos do Botafogo, do Náutico. Glória do Rio Grande do Sul contra o Brasil de Pelotas, um clássico gaúcho, também será transmitido pelo GE de forma local, mas não dá pra gente gravar um vídeo a cada vez que vem aqui uma confirmação. Então, me segue lá no Twitter, é o AlanSimon91, e segue também o perfil Ranking_CBF, que é o Alexandre Andrade, que eu conheci lá no Twitter, que toca. Nós estamos aí nessa missão de saber onde os jogos serão transmitidos, porque tá cada vez mais complicado. Essa é com certeza a Copa do Brasil mais bagunçada dos últimos tempos. Para quem acompanhava essa competição já,
Nos últimos anos, muito por causa da pandemia, é verdade, a Eleven Sports teve autorização da Globo e fez as transmissões de todas as partidas que não estavam nem no Sport TV nem no Premier. Infelizmente, esse ano chegou a ter a lista dos jogos transmitidos pela Eleven, mas isso caiu faltando 3 dias para a competição começar e agora tá nessa de cada time ter que se virar para sua torcida não perder o jogo. É uma pena, é um descaso com a competição mais democrática do Brasil, ou que pelo menos deveria ser a mais democrática. A qualquer momento a gente volta com mais informações da Copa do Brasil, lembrando que nesta quarta-feira tem Recopa Sul-Americana e na próxima quarta também, com exclusividade da Conmebol TV. Então não tem transmissão nem TV aberta e nem TV paga. Essas serão semanas realmente emocionantes para quem cobre mídia esportiva e para você que acompanha também. Esse é o blog do Alan Simon, aqui você sabe onde seu time joga.